A cidade de Porto Novo, em Santo Antão, está a passar nesta altura pelo momento mais difícil dos 3 anos de seca terríveis que têm fustigado este município, um dos mais áridos do arquipélago. O alerta do presidente da Câmara Municipal de Porto Novo, Aníbal Fonseca, que promete apoiar as populações mais afetadas. Uma equipa técnica da Associação para a Defesa do Ambiente e Desenvolvimento encontra-se em São Nicolau para constatar in loco o andamento dos projetos implementados e o seu impacto na vida comunitária. As organizações não-governamentais no SAL reuniram-se para uma reflexão sobre a regionalização da plataforma e a constituição dos órgãos regionais na ilha, num ateliê promovido pela ONG de Cabo Verde, um evento para definir as prioridades para o ano 2020. O secretário permanente do Sindicato dos Trabalhadores da Administração Pública anunciou no Mindelo que os trabalhadores do Instituto Nacional de Meteorologia e Geofísica entregaram pré-aviso de greve de 2 dias, a decorrer nos dias 28 e 29 do corrente mês.